Nerds. Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. E nós temos, finalmente, Lute pelo Trono do Caos, o Patch Notes, né? A nossa atualização de abril, que conta com a nova classe Glaivr, que eu me recuso a chamar de Glaivr. Você pode chamar de Lanceira, Lancheira, Polydancer. Você pode chamar de Lance Master. Glaivr é feio demais, pelo amor de Deus, tá? Mas aí, a nossa querida Lance Master chega hoje, hoje dia 21, quinta-feira, às 13 horas da tarde, né? Às 13 horas do dia, às 1 da tarde, que fala, né? Então nós temos aí a Glaivr, não tem problema nenhum. Novo continente Southvern, nós temos, então, novas possibilidades aí de materiais. Provavelmente vem ali novas Chaos Dungeons e regiões, né? Pra gente poder... ter sempre um dropzinho um pouco melhor. Surpreendente que não tenham colocado a Descaluda, né? Pra pelo menos a gente ter um Guardian Raid melhorzinho, né? Já que o Vel'Ganus já tá ficando um pouco batido. Apesar dele ser bem roubado. E a Descaluda tudo indica que não vai ser tão braba quanto o Vel'Ganus. Inclusive, tô pra fazer um guia pra vocês de Descaluda. Qualquer coisa, deixa aí lá nos comentários se vocês gostariam desse tipo de coisa. Passe de poder de Phaeton. Tem algumas novidades bem interessantes aqui, tá? Nós temos um Power Pass de Phaeton. Isso aqui vai colocar o seu personagem no nível 960 de level, tá bom? Então, e-level garantido, você vai estar em Phaeton e aí você precisa upar para 1100 para que você tenha acesso ao nosso querido Tier 3. Time, um adendo para colocar no vídeo de hoje, para sair com todas as informações. Já lançou o Lance Master, a gente está aqui no evento, no Super Express Mission. Tem muita gente com dúvida se é para ativar na Lance Master, se não pode ativar na Lance Master, o que fazer, tá? Esse Super Express Mission, basicamente você pega um personagem do level 50, recém 50, Tier 1, e ele te leva até o Tier 3, dando bônus de Ronin, porcentagem de chance para você acertar o seu Ronin. E quando você acerta um Ronin, ele vale 2 níveis. Então se você tá pulindo um item que tá mais 0, ele vai para 2, depois 4. Então para chegar no mais 15, basicamente você gasta metade dos acertos, beleza? Então você tem quests aqui que você vai fazendo e você ganha a princípio material Tier 1, Leaping Stone Tier 1, Engraving e assim vai. Tier 1, Tier 1, Tier 1, você passa level 2, level 3, já são recompensas para as missões de Tier 2, Lipstone Tier 2, etc. Isso aqui vai grandemente diminuir a quantidade de material que você precisa para elevar o seu personagem e facilitar o Ronin, tá bom? Então você pode fazer isso com a Lance Master se você quiser, você pode fazer isso com outros personagens se você quiser. E aí, se você completa todas as missões, você também tem um glorioso baúzão cheio de itens lendários para você resgatar. Eu usei o meu Super Express Mission na minha Lance Master, beleza? E vou facilitar ela do Tier 2 pro Tier 3, depois eu volto fazendo as recompensas do Tier 1 só para pegar o baú, tá bom? Porque eu não tenho outro personagem que eu queira trazer do Tier 1, do Tier 2 até o Tier 3, fechou? Então é isso, essas aqui são missões bônus que você ainda ganha mais recompensa e eu espero ter ajudado, então não precisa de todo o material que a gente no começo tinha calculado que ia precisar para upar a Lance Master, fechou? Atualizações da loja, vão colocar aí pra gente algumas skins inclusive disponíveis no passe, tá? Entra um passe de batalha no Lost Ark, algo que já tinha sido vazado no coreano, né? O streamer coreano mostrou lá pra gente. Vai ter um passe de batalha grátis e vai ter um progresso, né? Tipo, a cada nível, vocês já viram isso, né? Você tem umas recompensas grátis aqui, né? Vamos supor assim, de cada 4 em 4 níveis. Aí você pode pagar pra ter um passe de batalha premium, né? Que aí você vai ter recompensas com um intervalo menor e você pode ter um passe de batalha super premium, nos quais você pode ter uma recompensa, tipo assim, nesse nível você ainda vai ganhar uma montaria. Então é o que eles estão falando, né? Se você assina o super premium, você ganha todas essas recompensas, você ganha todas essas recompensas e você ganha essas recompensas com mais algumas coisas, tipo montarias, skins e etc. Já colocaram preço? São 1.500 cristais pro passe premium e 3.000 cristais pro passe Super Premium, né? Como os valores estão em dólar, vai ficar um pouquinho salgado pra gente. O Super Premium vai sair aí por volta de uns R$150, de acordo com o que eu calculei ali. E não tem como você comprar 3.000 cristais na loja. Ou você compra 1.200, eu acho, ou 2.200, alguma coisa assim. Mas pra você pegar, então, o passe de batalha, você vai gastar aproximadamente R$150 no Super Premium. Na versão mais braba
dele, beleza? Nós teremos também na loja pacotes de Glaver, isso é tradicional dos outros servidores. Inclusive, tinha meio que uma pré-venda do pacote daquela classe que estava saindo antes da classe vir. Então, vinha um pacote da Glaver com uma Glaive diferente, com uma montaria diferente, com um patch diferente, com uma skin de Glaver, com alguns materiais que você só pode comprar uma vez. É tipo um pacote de suporte, um pacote ali de fundador dessa classe. E isso vai estar na loja. Ela não veio antes, ela vem depois. E você pode pegar um patch, que é o Graceful Monkey. É um macaquinho, além dos visuais Noble Banquet, tá? E tudo indica que sejam esses visuais aqui de banquete, de festa, né? Parece, se você falar o nome Noble Banquet pra mim, eu imagino isso aqui na hora, não tem problema nenhum, né? Então, estão falando também que outras modificações serão feitas na loja em abril, inclusive loja secreta da Mari, e algumas quantidades de itens foram ajustadas. Tem algumas coisas muito legais que vieram aqui de atualizações gerais. Recompensas diárias de login para 25 dias, não tem problema nenhum. Isso aqui é muito legal. Presta atenção nisso aqui. Jogo em grupo melhorado para os Secret Maps. Né? Você sabe que se você faz ali os portais, né? Você tem diariamente aqueles portaizinhos assim, parece um solzinho, ó, que é cheio de demônio dentro. Você vai lá, você derrota os demônios, você ganha um mapa. Mapa lendário, mapa épico, etc. Tá horroroso aqui meu portal. E depois você precisa fazer um por um, você precisa chamar uma parte de 4 amigos. Vamos fazer mapa? Vamos. E ficar pegando material de Ronin lá dentro desses portais. Agora o que vai acontecer é, cada jogador vai poder colocar um mapa, tá? Os 4 membros poderão enviar um mapa para receber as recompensas em uma única participação. Então, pelo que eu entendi, você faz uma party, 4 pessoas, cada pessoa submete um mapa e você roda um portal, todo mundo entra em um portal de uma vez e faz os 4 mapas e tem a recompensa dos 4 mapas de uma vez. Parece que é legal. Não é preciso mais se preocupar com alguém saindo do grupo após você já ter usado o seu mapa. Então isso aqui parece bem interessante para facilitar e para agilizar o farm dos mapas, né? Alterações feitas nas guias de chat importa pouco, configurações de volume importa pouco, fundo da tela de seleção importa pouco. Aumentamos os espaços de personagem de 12 para 18, legal. Isso aqui é sensacional, tá? Resolvemos um problema nos quais as informações da árvore de habilidades não eram exibidas. Na verdade não é esse aqui não. É isso aqui, ó. Configurações melhoradas para o Book of Coordination. Os jogadores agora poderão configurar pré-definições de habilidades, níveis de tripode, runas de habilidades, gemas, itens com efeito de conjunto e etc. Pelo que o Book of Coordination oferece pra gente, tudo indica que estarão disponíveis, assim como estão disponíveis todas as habilidades, todos os pontos de habilidade, todos os níveis de tripode para você colocar. Uma ou outra habilidade, você vai poder colocar o nível de tripode máximo. 3, 4, 5. Runas, todas as runas. Né? Para quem não pode ter essa diferença. A arena é tudo habilitado para todo mundo. Mas isso aqui já permite com que você, por exemplo, coloque runa de redução de cooldown numa classe que é muito sedenta de redução de cooldown, que é o Paladino, por exemplo. Tá? Gemas. E aí, vai ter gema level 7, 8, 9? Quais serão essas gemas? E tem gema que aumenta em até 20%, até mais do que 20% o dano de uma habilidade ou diminui o cooldown de uma habilidade. E efeitos, itens com efeito de conjunto. Quais são esses itens com efeito de conjunto? Os 7 do Argus dão crítico com uma, né, facilidade incrível. Coisa de 25% de crítico, coisa de 50% de critical damage. Então, eu gosto de PVP, eu sei que não é a maioria da comunidade que gosta, mas eu tô bem interessado em ver o que significa isso aqui na prática. E foi uma modificação que eles já tinham falado sobre, mas que não tinha data para entrar ainda e acabou entrando, né? O restante não é nada demais, né? Algumas outras mudanças aqui, algumas correções de erro. O mais importante para falar para vocês era realmente chegada do Lance Master South Verne, algumas atualizações gerais de PVP, aquela atualização dos mapas, que é muito legal, e o passe de batalha, efetivamente, né? Passe da arca, passe de batalha e também atualizações da loja. Espero que vocês tenham gostado, coloque aí nos comentários o que vocês acharam, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro a partir das 4 da tarde. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.